amor, que tal estás, minha vida? Ia fazer uma live ao vivo, a louca, não é o live, mas é o meu premiado. Eu ia fazer uma live, mas eu decidi não fazer. Gente do céu, vocês me contam. Deixa eu contar rapidinho o que me resumiu, o que me aconteceu essa semana retrasada, pra vocês entenderem. Eu passei naquele médico pra você parar de comer, pra te ajudar. Na realidade, não foi nem pra parar de comer, no caso, o caso que eu fui. Na minha realidade, eu passei nesse médico porque eu e minha irmã começamos a pensar que a minha família é hereditária, o infarto, sempre nessa faixa de 50, 60 anos, né? Eu já tô com 43, então eu comecei a passar no médico a me cuidar. O médico pediu uma sequência de exames, exame de sangue, exame de coração, fiz o exame de sangue, mandei pra ele. Ele já me prescreveu um remédio, foi tudo feito online. Quem me arrumou o médico foi o doutor Mara. Médico maravilhoso, só esqueci o nome do médico, a louca. Aí o doutor Mara me apresentou a ele, eu passei por ele, gostei muito dele. Ele me receitou um remédio já pra me começar a tomar. Fui lá, comprei o remédio. O remédio era pra me ter tomado 0,25. Eu, burra, junto com Kátia Cega, apliquei, que é uma injeção, né? Apliquei e falei, uai, eu acho que não sou nada, não, mulher. Aí pegou e falou, então tenta no 1. Aí eu fui e coloquei 1. Então eu tomei 1,025 de remédio. Eu tomei um remédio que eu tinha que tomar no mês todinho e uma semana. Um mês e uma semana eu tomei em um dia. Então, tem um menino aí na frente que eu acho que ele não é muito... Ele tá sozinho, ó. Fica assim, gritando. Sei lá. E... me identifico muito nele. E o que que acontece? Até me cortou o raciocínio. Eu tomei... Gente, eu comecei a nenar. Entupiu até minha privada. Nenar igual uma égua. É, muita dor de cabeça, comecei a vomitar. Bicha do céu, eu passei 3 dias vomitando, eu não sabia mais de onde saía tanto, só saía líquido. Porque eu tomei muita coisa, né? Aí o médico mandou tomar um negócio pra enjoo, falou que se com 2 dias eu não melhorasse, que era no hospital tomar um soro, que não é que tinha muita coisa pra fazer, tomar um soro pra hidratar o corpo, né? Aí, graças a Deus, eu dei uma melhorada. Já percebi que eu dei uma desinflamada, digamos assim, que eu já dei uma murchadinha. E terça-feira eu tenho que tomar a nova dosagem, só que aí eu tenho que tomar 0,25, não? Ou igual eu tomei, igual a maluca, né? Aí eu vou ver como vai ser o meu comportamento. Eu tô só na base do... como é que é o nome? Do Gatorade, da água de coco. Hoje eu consegui acordar de manhã cedo e tomar um cafezinho. A pior coisa do mundo, eu já entendi a dieta. Eu já não andava muito bem, né? Já conversei isso com vocês. Eu estava morrendo de medo de entrar numa depressão, de cair numa depressão. Aconteceu uma série de coisas comigo, e vocês sabem. Algumas que eu provoquei, né? Como plásticas e outras como falecimento de mãe, como outras coisas que eu nem comentei com vocês. Então acumula tudo, vem tudo na nossa cabeça. Eu estava até com medo de entrar numa depressão. Esse mês eu vou pegar firme aqui no YouTube, porque vocês são uma terapia pra mim. Eu vou ver lives direitinho, para os dias certinho pra mim fazer live, pra gente trocar aquele proceder, aquela coisa de energia, porque hoje eu digo, eu preciso dessa troca nossa de energia, meu amor. Eu preciso. Preciso dessa nossa troca maravilhosa, que funciona muito bem. E, essa, e uma coisa também que eu queria comentar, que eu achei muito interessante essa semana, gente. Muita gente me conhece na rua, me tira foto comigo, me abraça, né, me dá carinho. Pessoas que me conhecem da televisão, pessoas que me conhecem do Instagram. E ultimamente, essa semana, eu encontrei com muita gente do YouTube. Olha que legal, olha que bacana. Eu encontrei com muita gente do YouTube. Fui no centro de Guarulhos resolver... Na realidade, eu fui gravar um vídeo pra vocês. A minha irmã me liga e fala pra mim assim, ó, sua sobrinha tá aqui no centro, que ela faz 15 anos essa semana, né? Eu vim comprar alguma coisa pra ela. Aí eu, rapidamente, falei, ó, tô indo aí, vou comprar também um presentinho já de 15 anos pra ela. Ai, como a minha sobrinha é maravilhosa, como essas crianças hoje em dia, né? Eu falei, o que que vai, meu Deus? Eu falei, 15 anos, né? A gente parcela, viu? O que ela quer, essa ideia? A gente compra, né? Nunca me pedem nada, nunca pude dar nada. E hoje com cartão a gente pode parcelar, né? Falei, filha, o que que você quer? Escolhe que a tia te dá, Maria Luísa. Ela pegou e falou assim, ah, tia, já comprei roupa, já comprei um monte de coisa, nem sei o que eu quero.
Que eu falei que você gosta de perfume. Eu, a tia adora perfume. Que ela veio aqui em casa ver meus perfumes, ela pirou, né? Ela falou, gosto. Você gosta da Boticário? Ela gosta. Ele veio na Boticário e falei, escolhe o perfume que você quiser. Ela foi escolher o mais baratinho, de 110 reais. Eu falei, filha, escolhe um perfume legalzinho. Ela falou, eu gosto desse, eu tenho esse aqui, ó. Eu tenho esse, só faltava esse. Que bonitinho. É muito linda ela. Aí comprei um presentinho pra ela. E nessa brincadeira de comprar um presentinho pra ela, eu encontrei com uma moça saindo do Shopping D, né? Eu acho que é Shopping D, não é aquele shopping. Encontrei com uma moça, com o marido e o filho. Não, só a moça e o marido. Não lembro o nome, gente. Você me desculpa se você que me encontrou comigo aqui, ó, falou, tirou foto comigo, que não me marcou porque eu não vi a foto. Me dá um oi aqui. Fala que sou eu. É muito legal, foi um prazer conhecer você, viu? Conheci uma outra também dentro do shopping. Tava ela e a filha dela. Muito fofa, adoro criança, viu, gente? Muito, muito deliciosa, muito lindinha. Também conheci um outro rapaz. Gente, essa semana foi a semana de conhecer pessoas do YouTube. Foi muito legal, muito gratificante. Essa troca de energia, esse carinho que vocês têm por mim. Isso não tem preço, gente. Isso não tem preço, é muito legal. Agora, o babado é o seguinte, eu tava guardando a louça, já até me perdi. Falei do médico, falei disso que eu tinha de falar. Agora é isso, eu vou começar a falar essa semana, eu vou começar a fazer mais vídeos, vou começar a fazer umas lives ao vivo, que eu gosto muito da nossa troca de energia, que o tempo passa, a minha cabeça dá uma mudada, sabe? Eu consigo me desvencilhar de um monte de coisa. E bola pra frente, né? E vamos que vamos, né, gente? Ó, eu apaguei a luz ali do fundo, que tava dando um reflexo em cima da luz e eu não conseguia ver vocês. E é isso. Queria saber também o que tá acontecendo com as minhas plantas. Uma eu sei que foi a Anitta que comeu a raiz do meu coqueiro. A Anitta entrou dentro do coqueiro, comeu toda a raiz do coqueiro, o coqueiro morreu. Tu acha? As outras eu percebi que elas estão, umas estão ficando pretinhas, outras estão ficando, não sei se é o inverno, eu não sei se é o frio, aqui em casa tá muito frio. É, a minha cama é no chão por causa da princesa, né? Princesa tem problema de coluna, pra quem lembra disso. Então eu coloquei um pallet dessa altura, até maior, é, até maior, assim, ó, no chão, e coloquei minha cama em cima, meu colchão em cima. É, como tá fazendo muito frio, eu tô sentindo uma friagem enorme, enorme. Aí o que que eu fiz? Tô tendo que ligar o aquecedor. Quando eu não ligo o aquecedor, como hoje eu não liguei, eu tô com toda essa perna aqui, ó, toda doendo. Eu tenho a impressão que é... que é da friagem, sabe? Que é coisa. Então eu não posso dormir sem aquecedor ali, quando eu estiver dormindo ali. Tô lascado, porque se liga esses aquecedor, quanto que vai vir a luz? Se a luz, sem ligar o aquecedor, já tá de 70, foi pra 100, de 100, foi pra 150, daqui a pouco vai 200, quanto que vai vir a luz? Você fica ligando esse trem. Deus é maior. Não. Chega de ter uma pontada no útero. Não gosto nem de pensar nisso. Tô lascada, gente. Tô frita se eu for ligar, toda vez que eu for ligar isso. E com relação à Mira, eu já entendi que a Anitta é uma cachorra dominante. Ela que quer mandar em tudo, ela que quer mandar na casa, ela que quer mandar nas coisas. Ela que, entende? Ela que quer mandar no bagulho todo. Então é uma cachorra que está sendo muito difícil o processo de adaptação. A gente já ama. A princesa já está apaixonada pela Anitta. Eu também, só que ela mudou literalmente meu ritmo de vida dentro de casa, viu, gente? É muito porca, mija em tudo quanto é lugar, caga em tudo quanto é lugar. Tentei colocar ela pra dormir com a gente, porque assim, quem sabe ela dormindo com a gente, pelo menos aqui na cama, no nosso ninho, ela não faz sangue com a gente, vida é ruim. Ela tá dormindo aqui, ela levanta, faz cocô aqui, ó, quando eu viro, pá, cara do cocô. Ela é tremenda. Aí, infelizmente, por exemplo, agora eu tô com você, ela tá presa, ela não pode ficar solta. Ela é uma cachorra, é novinha, né? É uma cachorra hiperativa. Mas nesse tempo que eu tô aqui com você, ela vai no meu quarto, ela faz cocô na minha cama, ela destrói minhas plantas. Porque eu tô conversando com você, a gente tá interagindo, eu não vejo. Então ela tem que ficar presa, infelizmente. E ela tem que se adaptar ao nosso ritmo da casa, né? Não vejo a hora desse tom que ela tem. Passe um pouquinho, né? Pelo amor de Deus. Porque a princesa nunca usou coleira, ela também já não usa coleira. Eu levo ela pra fazer xixi de manhã, de tarde, de noite, junto com a princesa. Mas ela não faz cocô, você acredita lá fora? Não faz. Ela não faz cocô lá fora. Eu conversando com... que eu fiz um post dela tentando me tarar em casa, né? Eu conversando com o veterinário falou pra mim que aquilo ali não é bobiça de baco, de sexo. Aquilo ali é porque ela quer marcar território, ela quer mostrar que ela é minha dona, né? Então, por isso que ela tá fazendo aquilo, tendo aquela postura que ela tava tendo.
E que eu vou ter pulso firme, que eu tenho que ter pulso firme com ela, porque ela, ela é aquela cachorra alfa, territorial, ela manda. Ela acha que ela é a babadeira, que ela arrasa tudo, que ela toma o babado todo, porque ela é travesti, entendeu? Ela é daquelas. Então tá sendo bem complicado para nós esse processo. Tem planos, vocês sabem, até o ano que vem, até o final do ano, no ano que vem, se Deus quiser, de ir dentro de um apartamento. Eu não sei se você procura o vídeo de Guarulhos, eu não sei se eu vou soltar antes ou depois, que eu mostro o prédio, que é meu sonho morar, que agora Deus vai abençoar e eu vou conseguir ir pra lá. E quero ver como é que vai ser minha vida com ela dentro de um apartamento, porque se eu prendo ela, se eu estiver do lado dela, ela não grita, mas se eu não tiver filho, igual quando eu saio de casa, eu tranco pra me ver, porque os vizinhos já comentou e eu não sabia, né? E pra mim entender. Eu tranco ela lá dentro do meu quarto pra ela, o barulho vir mim, ela faz um escândalo. Ela fica umas meia hora gritando. Agora eu quero ver dentro do apartamento como é que vai ser. Porque o povo não vai tolerar uma pessoa, uma cachorra dentro de apartamento gritando meia hora sem parar toda vez que eu sair. Ou toda vez que eu tiver que prender ela, por exemplo, pra gravar e tal. Vai ser complicada a minha vida com a dona Nira, viu? Vai ser complicado. Só que assim, a gente já pegou amor. A princesa não vive mais sem. Eu também não vivo sem. Ela vai ter que se adaptar ao nosso ritmo de vida. Aí eu tô seguindo, comecei a seguir umas páginas agora que fala sobre como é que é esse negócio de cachorro alfa, dominante, esses troços, pra me entender como agir com a dona Anitta. Eu já vi numas páginas aí que eu tenho que fazer uma caixa, uma latinha com pedra pra fazer barulho pra brigar com ela. Eu já vi umas coisas assim que botar ali, ó, ela vê que é ali, que ela tá fazendo coisa errada. Quando ela fizer, eu bater com aquilo ali, brigar na mão, sabe? Ó, bater com aquilo na mão, ó. Eu não entendi muito bem, eu tenho que lá ver direito, que eu vi rapidinho, mas eu tenho que entender. Pra botar lá no eixo. É isso, só tô passando pra avisar pra vocês que a minha vida anda uma loucura. Mas eu estou pegando ali rédea, a gente vai começar a fazer nossas lives ao vivo, trocar aquele nosso proceder, que a gente troca, que é maravilhoso. Aquela nossa energia, amiga, babadeira. Amo vocês, obrigada por vocês estarem presentes na minha vida, fazerem parte da minha história, não sei o que seria de mim sem vocês. Vocês são a minha terapia, já falei isso? Que? Já falei tudo? Já falei tudo, né? Beijo, fiquem com Deus. Vou te contar um babado, você sabe da novidade? Hoje você pode ser membro do meu canal. O que você ganha com isso? Você tem direito a acesso aos vídeos de primeira mão. Tem alguns vídeos que é um pouquinho mais picantes, algumas lives que eu falo um pouquinho demais, que está ali no privado. E você que é membro do meu canal, pode ver por R$14,90, amiga. Tá sobrando um trocadinho? Clica e seja membro do canal. Ajuda muito a titia no fim do mês, viu? Agora eu tô esperando chegar uma quantidade de pessoas dentro dos membros, que vocês também vão ter direito a lives exclusivas só pra vocês. Então, se você tiver um sobrando e quer ajudar a Tata, meu amor, seja membro do meu canal. Já curte, compartilha, segue a gente. Obrigada por vocês estarem presentes na minha vida. Se não puder ser membro, o importante é estar aqui comigo, assistindo, dando seu like. Amo vocês e obrigada! Beijo no coração, fiquem com Deus!